Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Sou o diácono José Carlos Pascoal, da Diocese de Jundiaí, Brasil. Quero partilhar com todos os irmãos e irmãs a memória de São Timóteo e de São Tito, bispos. A Igreja celebra as memórias no dia 26 de janeiro. A memória de dois importantes discípulos de São Paulo, apóstolo, dois jovens exemplares, obedientes, discretos, corajosos, um Timóteo convertido do judaísmo, um dos primeiros a se converter ao Evangelho de Cristo pregado por Paulo, outro Tito, convertido no paganismo. Timóteo foi companheiro do apóstolo em sua segunda viagem, o acompanhando em suas visitas a Filipo, Tessalônica, Atenas, Corinto, Éfeso, por volta do ano 50. Recebeu duas cartas de Paulo, a primeira entre 63 e 66, quando era bispo de Éfeso, a segunda quando foi convidado a visitar Paulo em Roma, no cárcere, quando assistiu ao martírio do apóstolo dos gentios. Uma das qualidades de Timóteo, educado na religião judaica pela mãe Eunice e pela avó Loide, era o grande amor pelas Sagradas Escrituras. Foi muito importante para facilitar o contato de Paulo com as comunidades cristãs, por ser muito querido por todos. Por ser muito jovem, recebeu muitos ensinamentos e conselhos do apóstolo, não só quando em viagem apostólica, mas também através das duas cartas. Na primeira, exorta Timóteo a combater o bom combate, a ter o compromisso com a oração litúrgica, sobre o melhor comportamento de homens e mulheres na assembleia de culto. Dedica especial atenção ao ministério de Timóteo como bispo e dedica parte do capítulo 3, de 8 a 13, sobre os diáconos e a dignidade ministerial quanto à família, à comunidade, à igreja. No capítulo 4, confia no impulso juvenil de Timóteo, mas exige cuidados. Importante as frases que escreveu. Ninguém te despreze por seres jovens. Muito pelo contrário, sê para os fiéis modelo nas palavras, no comportamento, no amor, na fé, na pureza. Isso é essencial para os jovens de hoje. A segunda carta é toda era despedida, exortação à plenitude do ministério apostólico e amor à Escritura. Tito acompanhou Paulo em sua terceira viagem apostólica e o ajudou a escrever uma das cartas aos Coríntios. Mas era um grande colaborador desde o ano 49 em Jerusalém. A Tito, Paulo exorta para a atenção não apenas litúrgica, já que fez dele o responsável pela comunidade de Creta, recém-fundada. Mas percebe-se uma preocupação espiritual e social. Paulo considera os cretenses como um povo difícil, mas demonstra uma preocupação paterna para com todos. Os cuidados com os idosos, jovens e escravos, a pertença do povo a Deus, a Jesus pelo Evangelho e a obrigação dos fiéis formam o corpo da carta a Tito. Tito é chamado pelo apóstolo de meu filho, pois foi responsável pela sua conversão e batismo. Sua saudação demonstra o apreço, amor e cuidado para com Tito. Meu verdadeiro filho na fé, que nos é comum, graça e paz da parte de Deus Pai e de Cristo Jesus, nosso Salvador. A carta a Tito é um verdadeiro testemunho da Igreja Apostólica. Nós, os diáconos, devemos aprender e vivenciar em nossos ministérios as recomendações do apóstolo aos seus jovens colaboradores. Em especial sobre a pertença, pois tornou-se manifesta a graça de Deus, fonte de salvação para todos os homens. Ela nos ensina a renunciar à impiedade e aos desejos mundanos para vivermos no tempo presente com moderação, justiça e piedade. Capítulo 2, versos de 11 a 12. Assim é que deves falar, exortar e aprender com plena autoridade,
que ninguém te menospreze. São muitas as pistas de vida ministerial que as cartas a Timóteo e Tito nos apresentam para viver intensamente o Evangelho, para testemunhar com a vida e para ter com as comunidades um extremado carinho e atenção. O poder é dado para o serviço e não para a opressão. É necessária em nossa missão o exercício da autoridade, mas que seja exercida com amor e por amor. A nossa missão diaconal é árdua, mas compensadora. Aproveitemos, pois, para reler com atenção as cartas de São Paulo Apóstolo a Timóteo e Tito. Sempre há tempo de aprender, tirar do baú coisas velhas e coisas novas. Que por intercessão de São Timóteo e São Tito, sejamos verdadeiros anunciadores do Reino, testemunhas do Evangelho e sinais fortes da caridade de Cristo. Amém. E por intercessão de São Timóteo e São Tito, venha sobre nós e sobre todos vós a bênção de Deus misericordioso. Ele é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.